Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta aqui no canal. E hoje eu vim mostrar pra vocês a minha pequena transformação que eu fiz no meu cabelo. Eu resolvi pintar o meu cabelo, porque eu gosto de dar uma mudada de vez em quando. Já tá mais ou menos com uns 3, 4 dedos de raiz. É uma pena que essa minha câmera é difícil de mostrar pra vocês, mas o meu cabelo, ele tem mais ou menos uns 3 a 4 dedos de raiz. E eu resolvi pintar meu cabelo com essa tinta da Fleury, que é 4,66 da Fleury da Embeleze. A princípio é para ficar bem avermelhado, mas até o final do vídeo você vai ver como realmente ele ficou. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa meu like, já se inscreve na luvinha, que já vem no kit. E também coloquei uma roupa velha pra se manchar, não tem problema. Misturei a OX de 20 que vem na tinta com a tinta. A Fleury também vem 35 ml. Misturei uma na outra. E sacudi ela bem, ó. Até misturar muito bem as duas juntas, a OX com a tinta. Agora vou começar a aplicação. Abri o tubinho. E comecei a aplicação direto no cabelo. Enrolando mecha a mecha. Da raiz às pontas. No começo eu achei que essa tinta ia ser pouco, sabe? E depois ela deu para todo o cabelo e ainda sobrou. Agora fique com a aplicação em todo o cabelo. Para poder a tinta, né, passar por todo o cabelo. Tenho certeza que a tinta está em todos os fios. Gosto dessa penteada assim, né? E dei uma reforçadinha na frente com o restinho de tinta que sobrou, né, para ter certeza que eu coloquei em todos os fios, principalmente na frente, né, que é onde aparece mais e é onde a minha raiz já está crescida. Uma limpadinha de leve. Vocês viram aí que a tinta respingou bastante. Vocês sabem que eu não sou nem um pouco cuidadosa, né? Limpadinha por cima, onde ela onde a tinta manchou mais. Coloquei uma touquinha. Você pode colocar uma sacolinha, pode colocar um saquinho, alguma coisa, né, por cima. E deixei o tempo de ação de 30 minutinhos no meu cabelo. De 30 a 40 minutos no meu cabelo. Se eu não me engano, eu deixei 40 minutos. Isso mesmo, deixei 40 minutos no meu cabelo. E enchendo um pouco do resultado pra vocês. Não ficou muito como eu esperava. Eu achava que ia ficar mais avermelhado. Mas, ao mesmo tempo, eu gostei do resultado. Daí, eu passei uma
Só enxaguei depois do enxágue, eu passei a máscara Morte Súbita nos meus cabelos, que ela é uma hidro-reparação simplesmente maravilhosa. Passei e enluvei todo o meu cabelo com a máscara. Não passei shampoo, somente enxaguei a tinta do cabelo. Dei uma enxugada com a toalha, né? Deixei a toalha absorver um pouco. Depois passei a máscara por cima, deixei o tempo de ação dela, que é de 10 minutinhos, e enxaguei. Logo após, eu passei o finalizador também da Morte Súbita, da Lola Cosméticos, que eu vou deixar a foto passando aí pra vocês. Finalizei o cabelo com secador e chapinha. E você já confere o cabelo, o resultado do meu cabelo. Aqui o resultado para mostrar para vocês. Pena que a minha câmera não faz jus à imagem que vocês estão vendo. Mas ficou amarelado, ficou tipo um acaju, sabe? Apesar de tudo, eu gostei do resultado. Se você gostou do vídeo, por favor, já deixa meu like e já se inscreve. Ativando as notificações para que o YouTube te avise quando tiver novos vídeos. Curta, comenta, compartilha bastante esse vídeo para me ajudar rumo aos 500 inscritos, se Deus quiser. Eu vou deixar aqui no box de informações o meu Instagram, Cássia Brambila, para você curtir, ver, você me seguir por lá também, tá certo? Eu acho que é isso, fiquem com Deus, beijo e até o próximo vídeo. Já me conta o que achou do resultado. Tchau, tchau!